Líderes europeus saúdam acordo para a entrega urgente de munições, incluindo mísseis, à Ucrânia e prometem continuar a dar apoio a Kiev. O presidente ucraniano visitou a região de Kherson, parcialmente ocupada pelas forças russas. O presidente da Finlândia ratifica a adesão à NATO. O país espera para breve a validação da Hungria e da Turquia. Um milhão de peças de artilharia para a Ucrânia ao longo dos próximos 12 meses. Reunidos em Bruxelas para uma cimeira de dois dias, os líderes europeus saudaram o acordo político alcançado esta semana entre os 27. Contempla a entrega urgente de munições e, se for solicitado, de mísseis para a Ucrânia se defender da Rússia, através de aquisições conjuntas e da mobilização de financiamento adequado. Bruxelas vai avançar com uma proposta para aumentar a produção industrial de munições. Mas também há outras preocupações. There's one topic that is especially important to me, that is the case of abducted Ukrainian children. It is a horrible reminder of the darkest times of our history, what's happening there, to deport children. This is a war crime. A presidente da Comissão Europeia anunciou que vai ajudar a organizar uma conferência para discutir formas de garantir o regresso de crianças ucranianas levadas para a Rússia. A organização não-governamental Save Ukraine tem estado a promover as viagens de volta de várias crianças para junto das famílias. O presidente da Ucrânia visitou esta quinta-feira a região de Kherson, parcialmente ocupada pelas forças russas. No dia anterior, o chefe de Estado tinha estado em Kharkiv e na região de Donetsk. Volodymyr Zelensky esteve numa localidade destruída e que esteve ocupada pelo exército russo até ao final do ano passado. Nas últimas semanas, os combates intensificaram-se e o número de vítimas dos dois lados tem aumentado. Um grupo de paramédicos voluntários tem desempenhado um papel importante na retirada de feridos ucranianos. Usam autocarros que foram convertidos em ambulâncias de última geração. Com a provável intensificação dos combates nos próximos meses, operações de evacuação como esta podem significar a diferença entre a vida e a morte para muitos ucranianos feridos em combate. Russian forces conducted a limited drone and missile strike campaign in Ukraine over the past few days, indicated that they continue struggling with precision missile shortages. Russian forces conducted more intensive and wider-ranging strikes during their autumn 2022 campaign, suggesting that Russian forces may now be rationing their use of high-precision munitions for these strike campaigns, or may simply lack the necessary munitions to sustain strike campaigns at their earlier pace and intensity. Now, the US-based Institute for the Study of War says the tempo of Russian operations around Bakhmut, a key objective for Moscow, which sees the town as a stepping stone towards completing its conquest of the eastern Donbas region, appears to be slowing amid Western reports that Russian forces may be attempting to launch offensives in other directions. British military intelligence believes Russia's assault on the town could be running out of steam. The UK Ministry of Defense assessed that Russian forces may be losing momentum in the Bakhmut area because the Russian Ministry of Defense relocating units to other directions. Now, Russian forces are currently increasing the tempo of the offensive operations around Avdiivka, aiming to encircle the settlement from the north and from the south. And it is possible that Russian forces are doing so at the expense of their operations around Bakhmut and the stalled offensive around Vuhledar. The Institute for the Study of War says Russian forces may choose to launch or intensify offensive operations in new directions, but these operations would likely produce few tangible results as the overall Russian spring offensive continues to near its culmination.
O presidente da Finlândia ratificou esta quinta-feira a legislação de entrada do país na NATO. Já aprovada por larga maioria no Parlamento, trata-se assim do último passo no processo nacional com vista à adesão à Aliança Atlântica, que põe fim a décadas de neutralidade militar com o objetivo de reforçar a segurança no contexto da invasão russa da Ucrânia. A adesão da Finlândia será efetiva depois da ratificação da Turquia e da Hungria, os dois únicos países membros da NATO que ainda não o fizeram. Ankara já deu luz verde, mas ainda não avançou uma data. O Parlamento húngaro deverá exprimir-se já a 27 de março. O caminho anuncia-se mais difícil para a Suécia, que também exprimiu o desejo de entrar na Aliança Atlântica em maio, ratificando a intenção no Parlamento esta quarta-feira. O primeiro-ministro sueco anunciou que vai pedir explicações a Budapeste depois da Hungria ter agendado a ratificação da adesão finlandesa, sem avançar qualquer calendário a respeito da Suécia. Mais um dia de protestos e de greve geral em França contra a reforma das pensões que o governo de Emmanuel Macron defende com unhas e dentes. Uma vez mais, milhares de franceses saíram às ruas em protesto, uma forma de mostrar o seu descontentamento. The streets of the French capital and other major cities across this country are filled with people this Thursday in yet another day of national strike and demonstrations against a project by the French government to reform the pension system here in this country, a very contentious project that the French administration of Emmanuel Macron has decided to go bypass Congress and approve it without these people, say popular approval, popular support. Many of the people here in the streets of Paris and a significant number of young people have been saying that their anger is directed towards Emmanuel Macron, the French president, who they say is a threat to French institutions and French democracy precisely because of the way he's doing things, precisely because of the way he's handling this crisis and others. Emmanuel Macron, who appeared on French TV this week, saying that he's not going to back down, that this reform is difficult but necessary. Well, these people say that for as long as he doesn't move and he doesn't give up on this project, they will continue on the streets. Mas os protestos mais pacíficos foram manchados pela violência em algumas cidades. Quando a noite caiu, houve confrontos entre a polícia e os manifestantes em Paris, Nantes, Rennes e outras cidades. No entanto, o presidente Macron insiste que a agitação não o forçará a cancelar a reforma. Benjamin Netanyahu conquista mais uma vitória na polémica reforma do sistema judicial que tem sido intensamente contestada nas ruas de Israel. Depois de uma maratona noturna, o Parlamento aprovou, com 61 votos a favor e 47 contra, uma lei que impede o Supremo Tribunal Israelita de forçar o primeiro-ministro a suspender funções ou mesmo demitir-se numa situação de conflito de interesses. Um texto que é considerado pelos opositores como feito à medida para proteger Netanyahu face aos múltiplos casos de corrupção pelos quais deve responder. Milhares de pessoas voltaram a desfilar por todo o país com palavras de ordem contra o governo. Os protestos, iniciados há 3 meses, contestam uma reforma que pretende dar um controle total ao governo na nomeação de juízes, incluindo os do Supremo Tribunal. Com os apelos crescentes dos Estados Unidos e de outros países ocidentais para que o TikTok seja banido, o CEO da rede social foi ouvido no Congresso norte-americano. Xu Xiu respondeu a perguntas sobre cibersegurança e as relações com o governo chinês. Negou que o TikTok seja uma ferramenta para agentes estrangeiros. We have heard important concerns about the potential for unwanted foreign access to US data and potential manipulation of the TikTok US ecosystem. Our approach has never been to dismiss or trivialize any of these concerns. We have addressed them with real action. O TikTok tem cerca de 150 milhões de utilizadores nos Estados Unidos. Washington e os governos europeus expressaram preocupação de que os dados dos utilizadores possam acabar nas mãos das autoridades chinesas. Pequim nega e diz que a rede social é uma vítima inocente numa disputa geopolítica sobre comércio e tecnologia.
Foi em 2009, durante um jogo de futebol, que os líderes turcos e arménios da época se encontraram, um evento que permitiu uma aproximação e declarações de boas intenções, mas 14 anos depois, os dois países ainda não mantêm relações diplomáticas. Este sábado realiza-se um novo jogo, uma oportunidade para fazer um balanço das relações entre os dois vizinhos, dilaceradas pela história e pela memória do massacre de 1915. Je doute fort que y ait un véritable changement dans les relations bilatérales parce que Erdogan compte trop sur sa base électorale afin d'être reconduit président. Il s'appuie énormément sur un électorat ultranationaliste, donc ça c'est un facteur intérieur et vous avez le facteur géopolitique et l'alliance avec l'Azerbaïdjan. O Azerbaijão, um ator central nesta questão, quer que a Arménia reconheça a sua soberania sobre o território de Nagorno-Karabakh. Ankara está em total solidariedade com Baku nesta questão, pelo que há poucas hipóteses de a Turquia reabrir a sua fronteira com a Arménia, mesmo que a oposição turca, que se uniu atrás de um único candidato, ganhe as eleições presidenciais do próximo mês de maio. Porque os partidos nacionalistas, tal como o II, fazem parte desta coligação. O II Party é um partido issu do partido de extrema-direita nacionalista de Lugri, e esse partido, por exemplo, seria très reticent à passer outre la volonté d'Azerbaïdjan. Donc, s'il y a un changement de gouvernement et de majorité, il ne faut pas trop s'attendre à des changements rapides et significatifs sur ces terrains-là. Neste contexto, algumas aproximações simbólicas permitiram, no entanto, estabelecer algo semelhante a um diálogo entre Ankara e Erevan, tal como a ajuda prestada pela Arménia após o devastador terremoto de 6 de fevereiro na Turquia.